Oi, quero deixar uma canção para vocês aí, um lançamento, lancei em 2000, amém? Quero deixar são mais pedidas, né? Em todos os lugares. Para quem não me conhece, sou o pastor, né? Apóstolo Sodré, presidente da Condip, e estou aqui fazendo a vontade do Senhor, amém? Vocês possam estar conosco nessa tarde. Estou louvando a Deus em prol da nossa vida, né? Em gratidão a Deus, porque o que Ele fez por nós, jamais alguém faria por você. Deus deu o seu Filho unigênito para que nós nele cremos, não perecemos, mas que nós viemos ter a vida eterna. Então, por isso é bom a gente louvar a Deus, agradecer o Senhor, tirar uns minutos de nossa vida para agradecer. Que Deus possa te abençoar. Amém, irmãos e irmãs, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que a graça de Deus te acompanhe. Vamos louvar a Deus? Essa fogueira é santa, essa fogueira é santa, quem pisa nela santo é. Essa fogueira é santa, essa fogueira é santa, quem pisa nela santo é. Se não faz mistério, hoje aqui tu vai falar, o anjo desceu pra desenrolar. Se não fale mistério, hoje aqui tu vai falar. O anjo desceu pra desenrolar. Como tudo esse rolo, irmão, como tudo esse rolo, irmão, o pergaminho já está em suas mãos. Como tudo esse rolo, irmão, como tudo esse rolo, irmão, o pergaminho já está em suas mãos. Essa fogueira é santa, quem pisa nela santo é. Essa fogueira é santa, essa fogueira é santa, quem pisa nela santo é. Sem a santificação, ninguém vai morar no céu, está perto de você, é o anjo Gabriel. Sem a santificação, ninguém vai morar no céu, está perto de você, é o anjo Gabriel. Toma tudo esse rolo, irmão, toma tudo esse rolo, irmão, o pergaminho já está em suas mãos. Toma tudo esse rolo, irmão, toma tudo esse rolo, irmão, o pergaminho já está em suas mãos. Glória a Deus. Aleluia. Fui convidado para ir uma igreja na cidade de Minas Gerais. Fui convidado para ir uma igreja na cidade de Minas Gerais. Ao chegar na igrejinha, a fogueira estava acesa. Era tanto do fogo que a parede sacudiu. Era tanto do fogo que a parede sacudiu. A parede era de barro, o telhado de saber. Era tanto fogo que ninguém pôde conter. A parede era de barro, o telhado de saber. Era tanto fogo que ninguém pôde conter. As irmãs de oração sorriam e choravam. Viu tanto fogo na mão do varão. Era fogo no pé, era fogo
fogo na mão do varão. Era fogo no pé, era fogo na mão, manto de fogo na mão do varão. Fui convidado para ir uma igreja na cidade de Minas Gerais. Fui convidado para ir uma igreja na cidade de Minas Gerais. Ao chegar na igrejinha, a fogueira estava acesa. Era tanto do fogo que a parede sacudiu. Era tanto do fogo que a parede sacudiu. A parede era de barro, o telhado de sapê. Era tanto fogo que ninguém pôde conter. A parede era de barro, o telhado de sapê. Era tanto fogo que ninguém pôde conter. As irmãs de oração sorriam e choravam. Viu tanto fogo na mão do varão. Era fogo no pé, era fogo na mão, manto de fogo na mão do varão. Era fogo no pé, era fogo na mão, manto de fogo na mão do varão. Eita glória. Ficou 16 anos ausente. O Paraguai, jogadores estão ali orgulhosos. Eita!